Esse lugar é lindo, 70% da festa é o Instituto Biológico, que está aqui no coração da Vila Mariana. E a ideia é essa, que a vizinhança venha, curta, brinque, come, coma bem. Muito importante a colaboração do Instituto Biológico. E se preocupar em fazer uma festa junina, né, que todo mundo está aqui se divertindo, mas também pedir para as pessoas fazerem doação de alimentos que vão ser distribuídos para as pessoas mais carentes. Estamos aqui hoje no Palácio dos Bandeirantes, onde tivemos a oportunidade de repassar o volume de alimentos que foi arrecadado na festa junina. E, por surpresa, a gente teve uma visitação muito grande. Pudemos, então, arrecadar cerca de 5.700 quilos. Veio em ótima hora, porque é um momento que a população está precisando desse alimento, a população está passando por muita necessidade, a fome está aí. Então, eu só tenho a agradecer à Secretaria de Agricultura por essa doação. Vai ser muito bem-vinda e vai alimentar 10 mil pessoas. Tem bastante orgulho para a nossa secretaria, pelo Instituto Comum Biológico, que faz tanto pelo país, não é só por São Paulo, pelo país. Secretaria de Agricultura e Abastecimento de São Paulo, Governo de São Paulo.